Fala turma, tudo certinho? Bom, voltando aqui para a direção do veículo, olha só, quando você joga o volante para um lado e joga o volante para o outro, ele às vezes faz um barulho, né? Um barulho assim, um barulho bem que incomoda, às vezes é um barulho tão alto que toma conta de todo o local, né? Com barulho. Você tá vendo esse volante muito leve assim, com o carro desligado? Não é nenhuma mágica que a gente fez. Ele está suspenso, ok? Porque eu vou mostrar para vocês o que você deve fazer para voltar a funcionar a sua direção mais leve, ter uma direção bem leve, tá? Então vamos lá para frente. Bom turma, olha só, a gente está aqui no reservatório do óleo, beleza? E o que a gente faz? A gente vem com uma seringa maior que você conseguir. Se não tiver seringa, você tenta tirar de alguma maneira, e após esgotar todo o óleo daqui, em seguida você vai girar o volante, tá? Isso vai fazer apenas uma vez só. Você gira o volante e o óleo que está no reservatório, tá? Ele vai descer e vai vir da bomba o óleo velho. E aí quando encher, você tira mais uma vez, e depois disso, ao tirar, você enche com óleo novo, ok? E gira o volante. Gira aí umas 6 vezes para um lado, 6 vezes para outra, 4 vezes. Não tem uma regra, tá? Por isso que eu suspendi o veículo, para que ficasse mais leve a direção e também não danificar o carro parado, desligado, a gente ficar girando, né? Então por isso que eu suspendi. Mas pode fazer também com o carro no chão, e também pode ser feito com ele desligado, mas o ideal é que se você ligar o carro, ele vai entrar ar, certo? Então após tirar, a gente enche, gira o volante e vem, tira novamente, e vai fazendo isso aí com 1,5 litro aproximadamente. E agora a gente vai mostrar outra dica aqui, ó, tá? Vem cá. Essa tampa, ela tem um suspiro. Se vocês repararem, tem um suspiro, certo? Aqui em cima. O que acontece? Isso aqui fica sujo de óleo. Ao passar dos tempos, muita gente não percebe e acaba incrustando aqui, ó. Então a gente faz a limpeza com descarbonizante. Você bate de uma maneira, se fecha aqui, bate nele para poder limpar, fazer a limpeza aqui dentro, tá? Que isso aqui não pode ficar entupido, esse suspiro. Pronto. E agora eu vou te mostrar o resultado e o porquê a direção ficou boa. Vou colocar no sol aqui, ó. Olha a diferença de um para o outro. Esse aqui é o que estava dentro, e aí a gente foi trocando, e quando chegou nessa tonalidade, ó, espero que dê para vocês verem, mais vermelho, ó. Então isso que estava fazendo com que a direção ficasse muito dura. Então caso chegue a entrar ar, vocês tampam ali, liga o carro e faz o bombeamento para um lado e para o outro com o volante. E aí está. Isso causa com que às vezes você olha o óleo aqui, ó, você pensa que tá bom, o óleo tá bom, mas não tá. Quando a gente tira que a gente viu, ok, gente? Então, espero aí ter te ajudado. Um forte abraço, Deus abençoe e valeu.